what's you with? Tem mais um, tem mais um. Morreu, desgraça. Chupa. Eu matando o clã. Você tá pegando. Tá, eu tava tirando do clã, velho. Caralho, viado. Mano, é Dead Dead, velho. Mano, oh, se equipa todo mundo. Oi. Ô, Guys, tá, minha micro voltou. GG. Nossa, você viu esse PVP? Quem morreu? Eu tirando do clã, velho. Foi engraçado. Mano, Python, pega os itens e vamos levar pra todo mundo. Olha bem assim, eu não entendo aquele estanto nervoso. Mano, tinha nego do tô me atirando, não entendi, foi nada, velho. Devia ter gravado. Tão atirando em mim, Python. Em cima de carro, Python. Atira neles. Matei. Boa, caralho! Relaxa, pô. Tem um cara de LP. Boa, caralho! Relaxa, aqui é COD, mano. COD não tem vez com os caras. Matei. Ai, cheguei, tô dando tiro, chutando. Matei. Aí, Python. Nice. Valeu, Augusto. Ô, Tobox, rala daqui que esse daqui é meu vagabundo. Nossa, que grosso. Vamos. Oh, caralho, tá de nego, velho. Meia maratona. Ô, eu vou errar a rua, velho. Não tem como ver a rua, não, ó. Meia maratona desde Brasil. Vai, corre, negada. Não fica tirando nada, não. Vambora todo mundo junto, para de enrolar. Vamos esperar os que tá chegando, vamos esperar. Vamos tirar print, Goshi. Vamos todo mundo aqui, ó, tirar print, vem cá. Aqui embaixo da ponte, Goshi, aqui, ó. Isso. Aqui, que isso vai dar merda, hein? Aqui, ó. Aqui, vamos ó. Na casa do Goshi, vamos. Vem todo mundo aqui. Quem que tá lá longe? Vem o que tá aí longe, vem cá. Eu, Goshi, o bagulho é só criar uma página no Facebook. Vamos acampar. Sai daqui, eu sou vagabunda. Aí tem um carro com o cara em cima, mas tudo aqui. Ó, operador, deixa ele é brabo. É do clã, mano. Vou falar baixo aí que eu tô cagando. Tá ali em cima. Eu vou cair. Deixa ele botar a cara. Mas ó. Delícia. Bota só a cabecinha pra mim, vem. Que porra é essa, véi? Vamos subir atrás dele. Ele não vai dar. Ah, ele nem tá sendo morro, ele já desceu. Ah, tá correndo. Seu prego. Ó, quem que tá em cima? Ah, ó, eu que tô em cima do corpo, ó. Mano, mas a mão tá suada. Aqui o cara aqui. Ele também bate por ele. Matei. Boa, tem outro aqui. Eu tô sobrando aqui, ó. Morreu. Pô, vai pegar meu. Tem mais um. Eu matei. Não, tem outro. Calma aí, então. O bagulho vai ficar doido agora. De branco. Morreu, porra! Boa!
Pra ele ver se quiser pegar qualquer arma do meu corpo pra pegar que eu arranjo outro. Morreu também. Tem um cara na pedreira. Tem outro aqui. Tem. Na pedreira? Mata o da pedreira que eu vou matar o ED aqui, ó. Matei. Boa! Vai, já subi já. Tem que subir, o outro tem que subir na, pela frente do L, sobe aqui, ó. Um salve aí pro Klebeck e pro Red Bull. É, o Klebeck tem um canal aí no YouTube também. E o Red Bull é staff aqui no server, eu acho. Então um salve aí pros dois. Salve aí pra ED, foi detonado aí no vídeo. Mais um clã, né? E vamos continuar aí, mano. Até um clã detonar a gente também. Divulga meu canal! Agora... É, um salve aí pro Flow. O canal dele vai estar na descrição. Se o Frost voltar com o canal dele, vai estar aí na descrição também. Todo mundo que participou desse vídeo. É, lembrando que até o Ayrton, dono da Maximus Host, participou desse vídeo aí. Um salve aí pro Imperador, que é dono de um servidor aí também. Salve pro IMZ, salve pro Python, salve pra Lívia, canal dela na descrição. Canal do Python na descrição, se ele abrir de novo. E valeu todo mundo aí. É... Tem nego aqui que jogou na COD tem mais de anos e voltou só pra gente estar detonando esse clã. Salve pra DLL, que foi detonada já. Valeu e é nóis.